económica em que a comunidade europeia obriga ao cumprimento de determinados parâmetros. Porquê? Porque estamos numa comunidade. Claro. E sabes, quando estás numa comunidade, tu tens que ceder, tens que ceder em determinadas áreas para, enfim, segundo eles dizem, conseguirmos todos chegar ao mesmo patamar. É uma ideologia, na prática não funciona assim. Chega a ser uma utopia de se exatamente. Pronto. E então, eu não quero estender a conversa muito, porque a conversa não é muito interessante, é mais política, económica, etc. Mas para perceberes a ideia, nós fomos obrigados, ou seja, vê se percebes a ideia, nós perdemos um pouquinho da soberania portuguesa e fomos obrigados a cortar, como costuma dizer em português, em torto e a direito, em tudo. Cortar. Então cortámos em quê? Imagina, cortámos em saúde, cortámos, enfim, entre outras coisas, e nomeadamente na educação. Uma das coisas que alguns governos em Portugal sucessivos decidiram fazer foi fechar escolas. Fechar escolas. Meu Deus. Por um lado, havia um forte argumento a favor disso. E foi esse forte argumento que vincou na altura de tomar a decisão. Naquele contexto. Exatamente. A população portuguesa estava a envelhecer. Não havia mais, digamos, nos meios rurais, por exemplo, um rejuvenescimento da população. Certo. E então foi um argumento que na altura foi muito utilizado para fechar as escolas. Para justificar essa E fechou-se coisa. Muitas escolas. E mais, fechou-se muitas escolas e muitos professores que tinham investido na sua educação foram parar ao despedimento. Foram? Pararam ao despedimento, foram para a rua, saíram, foram. Agora percebe uma coisa, é muito difícil motivar um professor a utilizar novas tecnologias, por exemplo, a fazer investimento na sua própria formação, quando ele no seu horizonte mais curto tem um, digamos, um panorama, um espectro que é despedimento. Estás a perceber como claro, é? A realidade atualmente ela é muito comprometida. Muito comprometida. Quer dizer, muito das escolas que existiam, então, aí houve uma readequação. Que alunos de uma escola foram para outra. Exatamente. Houve uma otimização do recurso. Essa era a ideia, otimizar o recurso. Bom, e então, para retomar a ideia inicial, o primeiro objetivo do programa Soft Ciências, desenvolvido pela Universidade de Coimbra, era conseguir colocar em todas as escolas um conjunto mínimo de recursos digitais que os professores pudessem utilizar. E houve aí então a preocupação de desenvolver conteúdos digitais que cobrissem as ciências básicas fundamentais, física, química, matemática, biologia, por exemplo, etc. Pronto. E então, no primeiro nível, isso foi conseguido. Perfeito. É claro que havia expectativas de que as pessoas utilizassem esses recursos. Mas aí estamos a falar de um outro problema. Um problema, aliás, uma questão importante é tu desenvolveres os conteúdos. Ok, eles estão aqui. Estão aqui. Mas eles sozinhos não fazem nada. É preciso que haja uma mediação, exatamente, uma motivação, uma promoção da ação. Né? E é preciso, efetivamente, que se passe das Podemos ideias. Podemos.